Hola chicos, ¿cómo están? Espero que muy, muy bien porque hoy estamos con más una clase de español y tenemos un nuevo asunto, ¿cierto? Hoy vamos en la sesión Acércate, que en portugués significa aproximarse, y vamos a ver el contenido de perífase verbal de futuro, ir a más infinitivo, ¿cierto? Esto en la página 25. Entonces, todos en la página 25 ahora, ¿cierto? Antes de irnos para la explicación gramatical, tenemos acá una tirita, ¿cierto? Una historieta, una tirita, que va a dar algunos ejemplos de este. Tema de la classe que é a perífase verbal del futuro. Então vamos observar as imagens e ler o que dizem estes jovens. Empezando aqui: Este fin de semana vamos a jogar al baloncesto. Não, este fin de semana vamos a ver uma peli em en cine. Então vamos a comer palomitas. No, vamos a correr por el parque. Quando se van a poner de acuerdo? Então, aqui temos uma discussão entre estes jóvenes entre estes chicos. A primeira chica, né, em português: Este fim de semana vamos jogar basquete. A menina, né, a menina de cabelo ruivo diz: Não, este fim de semana vamos ver um filme, né? Pele, que é abreviação de película, que em português é filme. Vamos ver um filme no cinema. E a outra ela torna a falar: ah, Diz, então vamos comer pipoca, certo? Palomitas são pipocas. E o Chico, diz, não, né? Não, vamos correr pelo parque. E aí o outro menino. Se pergunta, né? Faz uma pergunta para os outros e diz: Quando vocês vão se colocar de acordo, né? Para que eles decidam de uma vez o que eles vão fazer no fim de semana. O que, que vocês observam? Olha lá o que está em destaque. Vamos arrugar. Como que eu disse isso em português? Vamos jogar. Não é isso? Em espanhol nós temos que sempre aqui entre o verbo ir, né? Que é o, está conjugado aqui vamos, mais o outro verbozinho que está aí terminado em ar, que pode estar terminado em er, né? Ou em ir, eu tenho que colocar essa preposição a. Diferente do português que eu falo vamos jogar. Digo também no português vamos ver, vamos comer, vamos correr certo ou vão é, colocar né? vão colocar em, é, o que nós temos nesse trecho é um uso dessa perifra que demonstra que a pequena diferença que temos em relação ao português é esse a certo então aqui nós temos o nosso quadro o nosso quadro, né, que vai mostrar a formação dessa perífrase. Pessoal, a perífrase nada mais é do que dois verbos que se auxiliam aí para dar um sentido, no nosso caso aqui, o sentido de futuro, não é? Quando eu digo em português, vou cantar. Então, algo, né, um futuro, algo que você vai realizar. Então, nós temos aqui, olha, como é formado essa perífrase. Então, nós temos aqui o verbo ir mais o a, mais o verbo no infinitivo. Lembrando que o verbo no infinitivo são os verbos que terminam em a, e, i, que não estão aí conjugados. Vocês têm que completar aí no livro de vocês como que fica o verbo ir em jo, como fica o verbo ir em ele, ele, é os, te, e como fica é, o verbo ir em eles, eles, e os, por quê? No tu e no vos, eu já sei que vai ficar bas e nós vamos. E vós outros vais. Então, eu vou escrever aqui, ó, que na frente do Jo, você vai colocar. Jo, VOI. E lá na sua tabelinha, aqui na frente do er, ele, os ter, você vai colocar. Va. E, vá. E em eles, eles, os teres, vai quedar. Eles, eles, ou os Perfeito. Então, pensando nisto, en se si quero dizer que eu vou estudar, eu vou falar: "Eu vou a mais o verbo infinitivo a estudiar, certo? Eu vou estudiar. Se eu quero falar que você vai estudar, tu vas a estudar. Se eu quero dizer que ele vai estudar, ele Vá a estudiar. Perfeito? Mesma é coisa, né? Siga aí. Nosotros vamos a estudiar. Vosotros vais a estudiar. Eles van a estudiar. Correto? Então, você segue esta sequência. Não se olvidem, né? Não se esqueçam de completar aí a tabela de vocês. Na frente do "yo", o verbo é ir fica aí. Vou. Ele vai. E eles vão. Então, aqui nós temos o verbo ir no presente indicativo, tá? No presente, vou a cantar, que é vou cantar no português, perfeito? E aqui mais um exemplo, ó, para referir-se a um futuro próximo, né, como eu já disse, ou distante, é algo que está no futuro, se usa comumente a periferia ir a mais infinitivo. Exemplo, vou sair de excursão com meus amigos no próximo dia festivo, né? Que no português vou sair de excursão com meus amigos no próximo feriado. Outro exemplo, vamos a conhecer lugares preciosos. Que em português vamos conhecer lugares maravilhosos, certo? Então, dessa forma, nós temos aí na sequência os exercícios. Antes. Nós temos aqui o quadrinho, né? Oro, que de vocês aí está do lado da tabela dos verbos. Oro. Ao usar a perífase verbal de futuro com os verbos pronominais, ele pronombre pode ir antes do verbo conjugado ou depois do infinitivo, pero nunca entre ambos. Então, se a gente usar um verbo que precisa daquele pronome, eu sempre tenho que colocar esse pronome antes da do, do perífese ou depois, nunca no meio. Então, nós temos dois exemplos aqui. Por exemplo, nós vamos a preparar para o viagem. Então, eu posso colocar esse nós, né, que é o pronome, antes da perífese verbal, né, vamos a preparar. Como eu também posso colocar, vamos a preparar-nos para o viagem, sim? ¿sí? Que aí, no caso, ele vai ser emendar aqui com o verbo, tá? Vamos a preparar-nos, tudo emendado aqui, certo? Eu não posso dizer, por exemplo, vamos a nos preparar, aí está incorreto. Então, eu posso usar aí o pronome, né, quando for necessário, antes da perífrase ou depois, aqui emendadinho, perfeito? Exercício 3, pide. Observa as seguintes imagens e escribe que vão ser, em seus momentos de ocio, os jovens que aparecem em elas, certo? Então, se que pede esse exercício? Em português é observa as imagens, né? Essas imagens aqui. É, escreva o que vão fazer em seus momentos de lazer os jovens que aparecem nelas, né? Muitos de é momento de lazer. Então, nós temos aqui, por exemplo, a letra A, essa imagem e o finalzinho da frase em ele, centro comercial. Então, no centro comercial, né? O que, que essas chicas vão fazer no centro comercial? Aqui a gente vê que elas estão se aprontando e podemos colocar o quê? Então eu tenho que usar na minha escrita que a perífrase do verbo ir a mais infinitivo. Então como são elas eu vou colocar elas. Como que vai ficar o verbo ir, né? Em elas voltando lá, elas vão. Então elas vão, lembrando de colocar aí a proposição vão a. E aí, nós temos várias possibilidades do que elas podem fazer no centro comercial, porque elas estão ali se preparando. Eu posso dizer que elas estão ali se, pra, se preparando porque elas vão é, almoçar no shopping, por exemplo. Então, elas vão almoçar, né, almoçar em el centro comercial, né, que é o shopping, o centro ali do comércio. E... O que mais que eu posso colocar? Vocês poderiam colocar aí também que elas vão um, divertir-se. Também pode poner. Pode é, poner também que elas vão fazer um, compras. sim? Sí? E tantas outras coisas que poderia poner aí. Certo? A mesma coisa vocês vão fazer aqui na letra B. Que, por exemplo, mirem esta imagem. E temos aqui, em el cine. E temos aqui quatro personitas, quatro chicos. Então, eles... O que eles vão fazer? Você vai completar aqui em espanhol o que eles vão fazer no cinema. Então, vocês ponem aí depois. Letra C. Temos aí duas chicas. Então, que elas... Vão fazer em parque. Aí, vocês vão colocar aqui, usando aí o, o verbo ir, né, conjugado, igual eu fiz aqui, o que elas vão fazer? Tudo bem? Na sequência, vocês têm na página 26 mais exercícios que eu já vou explicar. Então, vamos lá, página 26. Página 26, temos exercício 4. Em exercício 4, vocês têm aqui uma frase que está desordenada. E que temos que fazer? Mira cá Ordenam as palavras para formar frases e utiliza a perífase verbal ir a mais infinitivo. Então, por exemplo, aqui. Peruano, ir, mi família, almoçar. A, UN, EN, RESTAURANTE, certo? Então, aqui temos a perífase verbal, ó. acá sem conjugar, ó, o IR, o A, e aqui, o verbo no infinitivo, certo? Então, para dar exemplo, vou fazer esta com os tênis. Então, vamos organizar. Começamos com MI FAMÍLIA, Mi família Certo? Aí temos o verbo ir. Eu vou falar minha família ir almoçar. Não, Eu vou conjugar aí o ir combinando aí com o sujeito da frase que é minha família. Então, mi família, ele vai Aí eu vou encaixar o a. A almoçar. Certo? Aí sobrou o que? Vai almoçar, en, né? Em um restaurante peruano, certo? Entonces, esta frase quedou mi família. Vá almoçar, né? Eu peguei o verbo ir e conjuguei de forma a combinar, certo? Em um restaurante peruano e terminei organizando o restante da frase. A mesma coisa você vai fazer aqui nessas outras, ó. Observa que o verbo ir, ó, tá aqui sem conjugar e você vai ter que conjugar de forma a concordar com quem? fora aí o sujeito dessa frase. No caso aqui da frase que eu fiz com vocês, é minha família, certo? Nas outras, por exemplo, aqui na B, a, o sujeito é meus vecinos. Então, aí depois, na hora de organizar a frasezinha, vocês têm que conjugar concordando com o sujeito, certo? Na sequência, nós temos o exercício 5. O exercício 5, vocês têm que relacionar é, os seguintes, lugares de ocio do mundo hispânico com seus atrativos, né? Então vocês têm aí, né? Eu tá um pouquinho diferente do meu aqui, mas vocês têm de A a D, é, explicando alguns lugares de lazer que tem aqui nos países que falam espanhol. Então, por exemplo, na letra A, vocês têm aqui, ó. El parque de retiro com 125 hectares é um dos pulmones de Madrid. Os turistas que visitem o parque vão a passear. Então, aí eu estou em um retiro, né? Temos aí que é um lugar, né? Um parque. E quem for nesse parque vai passear. E o que, que vai encaixar na continuação aí desse atrativo, né, desse lugar aqui, o Retiro de Madrid. Aí vocês têm quatro opções, certo? E vocês vão relacionar. E aí, embaixo é, de relacionar, é, vocês têm uns números que estão em destaque, certo? Então, aí, os números que estão em destaque, vocês têm que escrever eles por extenso, os números que são mencionados. No de vocês, por exemplo, aqui, ó, embaixo do próprio. É, na própria continuação da descrição desse lugar de lazer, vocês têm um espacinho aqui, né? Que é aonde você vai escrever o número, tá? Do que está destacado. Então, por exemplo, aqui, ó, letra A. Se a letra A se relacionar, por exemplo, aqui com por seus jardins, né, conhecer o árvore você vai colocar, então, aqui, ó, letra A, certo? E embaixo, você aqui, onde vocês tem uma linha. Nessa linha, você vai escrever por extenso é, o número que está em destaque aqui, ó, 125, né, da letra A. E também você vai escrever embaixo aqui o número que está em destaque aqui, ó, 400. Isso em espanhol por extenso, tá bom? E a mesma coisa você vai fazer nos outros. Na sequência, o último... Exercício 6, exercício pede, completa as frases usando a perífase verbal do futuro com o que esperas que vai ocorrer nas situações a continuação. Então, o que temos aqui? Estas são respostas personais. Então, você vai usar aí a perífase, né, o verbo ir, mais o verbo no infinitivo, para dizer o que, que você vai fazer nas próximas férias. Então aqui, por exemplo, em meus próximas vacações, aí você vai colocar vou a e vai colocar o que você vai fazer. Na letra B, em el fim de semana, minha família vá, né? Você vai colocar o que a sua família vai fazer. Na C, em la próxima classe de ciência, ciências, meus companheiros e yo... Que vocês vão fazer? Você vai colocar aqui a letra D Oi por la noite, mi mejor amigo e você vai colocar aqui algo que você seu melhor amigo, que o seu melhor amigo iria fazer, por exemplo, a letra D, por exemplo, Oi por la noite, mi mejor amigo va a ver una película, certo? Película. Pero podemos poner ahí varias opciones que ustedes van a hacer, ¿cierto? Entonces acá hay variadas respuestas posibles. Hagan con mucha atención y después vamos a corregir juntos, ¿cierto?